Deus abençoe, minha casa dos adventistas, todas as pessoas que vieram também, eu agradeço. E por esse tempo todo, a irmã Deus ter preparado, né? Cumprir o desejo do meu coração. Eu agradeço muito a casa dos adventistas também, a Deus, né? Louvado seja Deus, uma alegria muito grande para nós, né? E assim, eu queria de coração mesmo agradecer aqueles que oraram, a irmã Marcilene também, né, que se empenhou para que esse instrumento chegasse aqui, a Casa das Organistas. Louvado seja Deus, esse nome vai ficar marcado na nossa vida, né, Fabiane? Louvado seja Deus. Deus que abençoe a todos. Nas orações, continue lembrando de nós. Tá bom? Deus que abençoe.